Bom, boa tarde a todos é, prazer aqui estar novamente na convivência com vocês, profissionais da imprensa e, e nos comunicando com o nosso torcedor um torcedor colorado é, viemos é, nesse momento aqui apresentar o atleta Igor Gomes nova contratação do clube um atleta jovem né, que se destacou na Taça São Paulo Há três anos atrás, é, pelo Volta Redonda, após a competição, um atleta que acabou sendo é, disputado, né, digamos assim, por, por grandes equipes no mercado nacional e também no mercado internacional, e acabou logo em seguida é, sendo transferido para o Barcelona, clube espanhol, e, e deu sequência no seu processo de, de desenvolvimento. E acabou surgindo né, recentemente a oportunidade de nós é, termos a oportunidade né, de contratar o atleta. Né, então, em virtude das suas características, do seu perfil, do biotipo, né, pela forma como, como se porta é, com características técnicas e, e versatilidade, é, entendemos que era uma, uma boa oportunidade para o clube. Né? E, e hoje estamos aqui para anunciar a chegada dele, seguindo uma lógica e uma, uma política também importante de investir em jovens jogadores, jogadores com um perfil é, que podem atender às nossas expectativas aqui é, e também com um perfil mercadológico importante. Né? É, então, queria agradecer o, o Igor né, dentro dessa. Visão que nós temos aqui de contratar, além de grandes jogadores, grandes profissionais. Né? As referências também de comportamento e de profissionalismo são, são muito boas. Né? E, e agradecer por ele também ter confiado no nosso convite e confiado no projeto do clube. Tá bom? Obrigado. Boa tarde Igor, tudo bem? Boa tarde. A gente viu tu treinando de lateral. Queria saber de ti, onde tu prefere jogar, onde tu te sente mais à vontade, de lateral ou de zagueiro? E, e quais são as tuas características? Muito bom, boa tarde. É, então, é, joguei bastante tempo também na base, assim, quando eu comecei de lateral, né? É, mas chegou um período que eu tive essa, essa função de zagueiro e me adaptei bem, também. E é uma posição também que eu gosto de jogar, né? E não tenho essa preferência, né, cara? Eu tenho, tenho essa versatilidade né, de jogar em ambas as posições, como lateral direito, como zagueiro. Mas é importante é estar é hábito para ajudar a equipe, seja lá qual for a posição, né, seja na direita ou, na, ou como zagueiro. E não tenho essa preferência, não. O importante é estar hábito bem para poder ajudar a equipe. Igor, boa tarde, seja bem-vindo ao Internacional. Teve recentemente uma passagem pelo Barcelona que foi marcada por lesões. Como tu está hoje, clínica e fisicamente? Oi, boa tarde. Então, estou bem, bem fisicamente, né? Tive essas lesões que me atrapalharam um pouco no Barcelona, mas hoje em dia me encontro muito bem fisicamente. Né? Fiquei um período sem, sem jogar, sem treinar. O que me falta agora é só correr um pouco de ritmo de, de treinamento com o grupo, com, com bola, mas me encontro bem, estou 100% recuperado. E hábito já para estrear, para jogar. Igor, tudo bem? Você fez o caminho que muitos jogadores fazem, né? Quase o inverso da maioria. Primeiro vai, surge na Europa, aparece lá e agora está vindo uma experiência para um clube grande aqui do Brasil e também do continente. Qual é a tua expectativa para esse tipo de experiência, jogar num clube grande do Brasil, já afirmado como um profissional? Oi, boa tarde. Ah, cara, para mim é uma oportunidade muito boa, né? Estou muito feliz, muito contente de estar podendo representar essa essa grande equipe que é o internacional né é um time que que já ganhou diversos títulos aí e, então tenho esse prazer enorme de estar podendo representar essa camisa né e muito feliz é, pude representar um grande clube também na Europa né e voltei para o Brasil para poder também estar tá vestindo uma grande camisa que é o que é a do Inter e muito feliz cara muito feliz e motivado com essa oportunidade né agradecer primeiramente a Deus aí segundo o internacional para essa oportunidade de estar podendo representar esse grupo. Igor, boa tarde, seja bem-vindo ao Inter. Ainda sobre essa questão do teu caminho, de ter saído do Brasil para jogar no Barcelona, eu queria falar sobre esse período que você ficou sem atuar por conta das lesões, porque você é um cara jovem que faz esse caminho de sair, chega no Barcelona e aí as coisas não acontecem bastante por esse período, esses períodos de lesão que te tiraram dos gramados. Como é que você enfrentou tudo isso e como é que você se vê hoje depois de ter passado por um período em que você, por exemplo, não consegue jogar no Barcelona por conta dessas lesões? Opa, boa tarde. É. Foi, para mim, na verdade, foi um período muito difícil, né? Durante essas lesões que eu tive, como você falou, um atleta jovem, né, ter esse tipo de lesões, né, me atrapalhando um pouco para ter condições de jogo lá. Mas, cara, tive que manter a cabeça no lugar, né? Focado ali, porque sei que na maioria das vezes, lesões assim, para os atletas, ninguém gosta de se lesionar, né? Ainda mais num clube assim grande, né? Com grandes oportunidades de estar tá podendo é, subir até o primeiro time profissional nessa transição e ter essas lesões me atrapalharam bastante. Mas seguir com a cabeça no lugar, segui focado, né? Na minha recuperação. E é isso, cara. E ter cabeça boa, né? Ter cabeça no lugar. Serviu como como, é, como experiência para mim, né? Hoje me torna um jogador mais experiente, assim, tanto mentalmente, né? Tanto como pessoa também. E esse período serviu pra minha experiência, né? para mim poder é, entender um pouco mais, né, das coisas. Mas agora, como eu falei, tô 100% recuperado e, e motivado por, por essa oportunidade. Igor, seja bem-vindo que descer para ti aqui em Porto Alegre, aqui no Inter é, Vai ser a tua primeira grande experiência No futebol brasileiro, na prática, né Encarar uma Série A, encarar um grande clube do Brasil, o que que tu espera agora no Brasileirão já entrando no seu Segundo turno e tu agora Com condições de estrear é, O que que tu espera, a tua expectativa para encarar uma Série A de Brasileirão e sobretudo Quando que tu teria as condições De fazer a estreia Opa, boa tarde Ah, a expectativa é a melhor possível, né cara É igual você falou, é, eu, eu o companheiro falou, eu tive o caminho inverso, né? É, Sair muito jovem daqui do Brasil, não tive essa oportunidade de jogar profissionalmente aqui, mas voltando agora o futebol brasileiro, é, atuando pela equipe profissional, né? Isso para mim é muito importante também, é, no dentro de um campeonato muito importante que é o campeonato brasileiro, né? Então, a minha expectativa é as melhores possíveis para esse segundo semestre, né? E ah, quanto à estreia né, eu deixo para o professor né, quando ele ver que, que, se precisar de mim, eu vou estar à disposição. Estou né, 100%, igual eu falei, estou pronto para jogar. Mas quanto à estreia, eu deixo isso para ele. Quando ele precisar, eu vou estar, vou estar aqui à disposição. Igor, boa tarde. Você vem para um clube que historicamente tem zagueiros na sua história raçudos zagueiro de chegada. E o Inter também tem um problema que vem de tempos da bola aérea defensiva. Quais são as suas características? Oh, boa tarde é, então sou minhas características eu sou um zagueiro que gosta muito de sair com com passe né, com bola né trabalho sou muito rápido também tenho uma boa bola aérea né igual você falou tem zagueiro raçudo aqui também chegou mais um né então assim estou aqui para ajudar o time né a equipe internacional é, é, tem é, zagueiros aqui também muito experiente né que eu busco aprender o máximo com eles aqui também bons zagueiros e tem um plantel incrível e é isso é uma característica é velocidade e saída de, de bola bem né? aqui. Igor, boa tarde, tarde. bem-vindo ao Inter uh, o Inter tem no, no seu elenco alguns jogadores uh, experientes acima dos 30 anos e dois deles são da tua posição o moledo e o mercado queria te perguntar se tu já trocou uma ideia com eles ali no que a experiência deles pode te agregar aqui no clube ah boa tarde ah, claro, com certeza, né, cara? A gente, como a gente é jovem assim, né, a gente busca sempre aprender com os mais experientes do grupo, né? E para mim é um privilégio ter esses dois, né, como referência da posição ainda, né? Então, fico feliz de estar tá podendo, né, estar tá no mesmo grupo que eles, né? estar tá aprendendo cada dia com eles, né? Que é o molho do mercado, um grande grande zagueiro. E conversamos, né? Moledo também, a gente conversa bastante. Mercado também, apesar de ele é argentino, eu também falo um pouco espanhol, a gente se entende bem ali. E, pô, espero aprender mais ainda com eles, né? E trilhar o mesmo caminho que eles aí dentro do futebol.